Ou então, eles massageiam quando a pessoa tá tendo uma crise de ansiedade, porque tem uma energia bem forte. A Panui é uma energia muito espiritual, aquela ilha. Foram três vulcões que se explodiram, né? Entraram em erupção e causou, nasceu a ilha de três vulcões. E onde você vai? Que toda a energia da ilha se estenda e transcenda esse vídeo. Se vocês quiserem, eu trago mais esse colar da pra amenizar a ansiedade pra vocês.
é uma conchinha. Sono. Eu vou tomar a sopa. Tomar as sopinhas. Olha só a conchinha. É uma colher concha. Você tá salgado? Tá bem gostoso. Eu vou usar nesse estojinho que eu achei fofo esse estojinho aqui de corinho. É um corinho falso, né? Obviamente, eu acho. Porque foi muito baratinho, gente. Eu acho que eu paguei questão de R$5 nisso daqui. R$5. E olha só que perfeição. Aqui tem o desenho da florzinha com a folha. Tem toda essa costura. Aqui também outros. Aqui outro desenho de um pássaro. Realmente pra eles. E aqui também tem, olha, mais desenhos. E o estojinho aqui, ó. Eu acabei de ver que ele é forrado, muito bom. Forrado. Gente, eu achei assim uma lembrança, sabe, da Bolívia. Interessante. E é tudo, ó. Tudo tecido. Que costuradinho. Bolívia. Bolívia, você me deixou lições de moral. Com tudo que eu observei.
Ai, gente, um capricho. Eu estou agindo, boliviano. Porque, gente, imagina, R$ 5 isso aqui. Olha a costura, olha o detalhe. Achei que ela merecia, sabe? Aí a gente foi comprando algumas coisinhas da barraquinha. Eu e a Marcela. Temos também uma outra foto. Isso aqui são cartões postais que você pode enviar por correio. Eu acho legal. Quando você tá na viagem, eu quase fiz isso em preto, moreno ou joia. Tem opção de cartão postal. E você enviar pro endereço da família e vai chegar depois a sua mensagem com a foto. No caso, eu peguei mais pra colocar no meu cenário e ter de lembrança.
Tem aqui esse, essa bolinha. Essa bolinha aqui. Ela é da Bolívia. Eu acho que é feita de sal. Se não me engano. A gente achou tão fofo. Aqui. Agora deixa eu ver. Ah, essa aqui é a canetinha, né, que eu mostrei pra vocês. Fofa, funciona e tudo mais. Tem até tô. Olha só as cores. As cores que eu amo, assim, coloridinho dos países. E eu achei tão fofinha essa daqui, essa daqui. Meu Deus. Eu achei essa daqui tão curiosa por conta dos desenhos. Cada risca, né? Às vezes demonstra época, sazonal do ano. É bem interessante, às vezes, entender o que significa. Será que faz fogo? Bom, então eu trouxe essas pedrinhas naturais. Além das conchinhas, né? O colar de concha. O colar de concha. São diferentes. Esse foi o ASMR que eu mais passei.
saúde e trabalho. Agora, pra finalizar. Muito bem.